Oi, gente, voltei. Vamos fazer o teste de mediunidade. Bom, as instruções para o teste é um teste de sensibilidade mediúnica, tá? Então, o que que você vai precisar? Vai precisar de uma folha e uma caneta ou um lápis, o que você puder escrever, tá bom? Então, nessa folha, você vai escrever o seu nome, tá? Então, coloca o seu nome. Vou botar o meu. Vou ver qual é a minha sensibilidade mediúnica. E você aproveita e vê a sua também. Eu vou te. Bota o nome. Depois que você colocar o nome, você vai colocar a data, né? Hoje é dia 3 de dezembro. Vamos fazer esse teste juntos, de 2020. A sua idade. A sua profissão. O sexo e o nível de escolaridade. Bom, você vai preencher isso com seu nome, data, idade, profissão, sexo e nível de escolaridade. Ok. No espaço, você vai deixar um espaço para as respostas, certo? Então você vai colocar o número correspondente ao grau de intensidade com que você viveu a experiência questionada. Procure responder fazendo uma reflexão bem profunda sobre a ocorrência de cada evento questionado ao longo de toda a sua vida. Não deixe nenhuma pergunta em branco. Após responder todas as perguntas, passe os números para a página seguinte, colocando sua soma no lugar solicitado. Vou explicar cada coisa, tá, gente? Leia sobre cada mediunidade e seu grau de intensidade em você, de acordo com as letras das colunas e as letras das somas anotadas. Utilize o tempo que for necessário para responder. Quando não tiver certeza, utilize a resposta mais satisfatória. Geralmente, a primeira reação é a mais indicada. Marque de acordo com o grau de intensidade na escala a seguir. Então, você tem uma escala de 0 a 5, ok? Sendo que zero significa nunca se aplica a mim. Um significa quase nunca se aplica a mim. Dois, raramente se aplica a mim. Três, às vezes se aplica a mim. Quatro, geralmente se aplica a mim. Cinco, quase sempre se aplica a mim. Então, zero é nunca. Um é quase nunca, dois raramente, três às vezes, quatro geralmente e cinco quase sempre, ok? Então vamos lá. Vai para o questionário. Número 1. Você já falou para alguém sob estado de forte excitação, esquecendo-se em seguida das ideias apresentadas? Já falou para alguém, já falou com alguém, alguma coisa, sobre um estado de forte excitação, esquecendo-se em seguida, logo em seguida, das ideias apresentadas, de 0 a 5, 0 nunca e 5 sempre. Isso é uma boa pergunta. Sabe o que eu acho que eu não lembro. Vou botar. Não vou dizer nunca, né? Vou dizer quase. Então vou botar. Não usem a minha resposta. Não vou dizer a minha resposta, senão pode alterar a sua resposta, tá? Alguém já se curou de uma doença? Número 2. Alguém já se curou de uma doença após ter tido algum tipo de contato com você? Três. Já produziu algum quadro de desenho ou pintura mediúnica? Quatro. Você já sentiu impressão, sensação, pressentimento? Sentir.
Nesse caso, impressão, teve a impressão, teve a sensação ou pressentimento. Você já sentiu a presença de espíritos desencarnados, isto é, de pessoas já falecidas? Cinco, já teve forte necessidade de escrever e cedeu ao impulso de forma rápida e surpreendente? Seis, você frequenta algum centro espírita sem que lá trabalhe como um médium ostensivo? Um médium ostensivo é um médium que tem as faculdades desenvolvidas. Você frequenta algum centro espírita sem que lá trabalhe como um médium ostensivo? Sete. Você já viu vultos passarem próximos a você estando a sós? 8. Produziu alguma obra? Que pode ser falada, escrita ou artística, com qualidade muito superior à sua habilidade normal em fazê-lo e em tempo muito curto. Nove. Já ouviu ruído dentro de objetos ou paredes sem causa aparente, atribuível a espíritos desencarnados? Dez. Você já entrou em estado alterado de consciência sem o uso de substâncias químicas? Onze. Você já teve síndrome de pânico ou sensação de asfixia, taquicardia? Queimor ou suor frio sem causa orgânica? Doze. Você já teve sonhos premonitórios que se confirmaram posteriormente? 13. Você aplica passes, reiki, jorei ou assemelhados? 14. Quando quis dormir, já teve dificuldades em mover o corpo, acordar? Quando quis dormir, já teve dificuldades em mover o corpo ou acordar? Quinze. Você já desenhou ou pintou alguma imagem sem ter qualquer aptidão para tal e em tempo muito curto? Dezesseis. Já lhe ocorreu pensar em alguém a quem não vê há algum tempo e encontrá-lo no mesmo dia? 17. Já psicografou alguma mensagem mediúnica? 18. Participa de reuniões mediúnicas apenas como assistente? 19. Já viu nitidamente algum espírito desencarnado? 20. Já teve alguma experiência de desdobramento ou projeção de corpo astral? 21. Próximo a você, já ocorreu algum fenômeno mediúnico de efeito físico, tal como objetos aparecerem e desaparecerem inopinadamente? 22. Já se sentiu em alguma atitude sua sendo guiado por uma inteligência desencarnada?
23. Já ouviu vozes dentro de você mesmo? Vinte e quatro. Costuma sonhar com pessoas que já morreram? 25. Você trabalha profissionalmente como fisioterapeuta, terapeuta ou psicoterapeuta? 26. Já teve a forte sensação chegando a um lugar de ali ter estado antes ou déjà vu? 27. Você já fez algum trabalho de escultura conscientemente atribuído a algum espírito desencarnado? 28. Na infância, ocorreram fenômenos com você que obrigaram seus pais a recorrerem a práticas mediúnicas em seu favor? 29. Já lhe ocorreu uma forte excitação na mão, com tremor e simultânea vontade de escrever? 30. Já lhe ocorreram seguidas noites de insônia sem causa orgânica? Você, 31. Você, pouco antes de adormecer, já viu parentes falecidos ou pessoas desconhecidas à semelhança de espíritos desencarnados? 32. Já tomou alguma vez por mais de um mês medicação psiquiátrica? Ou, em outras palavras, ansiolítico, antipsicótico, antidepressivo, etc.? 33. Já ocorreu à sua volta, sozinho ou acompanhado de alguém, a movimentação de algum objeto, contrariando o seu estado natural? E sem a ação física conhecida? 34. Alguma vez esteve em surto psicótico diagnosticado por um psiquiatra? 35. Já pela voz, reproduziu o sentimento ou pensamento pertencente a um espírito desencarnado? 36. Utilizou-se de artefatos ou algum método para predizer o futuro das pessoas, tipo cartas de tarô, búzios, runas, pedras, leitura de mãos ou outros? 37. Você intencionalmente já conseguiu que algum doente se curasse após o seu pedido ou desejo? 38. Já foi diagnosticado alguma vez que você estava sob obsessão espiritual? 39. Ao pegar em lápis coloridos ou pincéis, você já sentiu algum tremor nas mãos e desejo simultâneo de usá-los? 40. Faz parte de cultos da Igreja Carismática? 41. Já lhe ocorreu, após escrever algo, constatar que o conteúdo, pela qualidade superior, não poderia ter sido por vocês produzido? 42. Já tomou algum curso de passes, reiki, jorei ou de ou qualquer técnica de cura com imposição de mãos? 43. Você já viu em sua mente imagens desconhecidas, as quais depois constatou tratar-se de projeções de espíritos desencarnados? 44. Já fez uso de substância alucinógena, maconha, cocaína, LSD, álcool, chá entorpecente, etc., por tempo prolongado, tendo visões transcendentais? 45. Junto a você, já se materializou algum espírito por sua doação de fluidos?
46. Desenvolve atividades profissionais em ambientes onde se realizam trabalhos mediúnicos ou voltados para cura psíquica? 47. Já lhe ocorreu falar coisas estranhas aos seus pensamentos sem ter consciência no que diz? 48. Já lhe ocorreu ter pesadelos por seguidas noites? 49. Você já receitou para algum doente algum remédio completamente desconhecido seu sem ser médico? 50. Faz parte de cultos da Umbanda ou do Candomblé? 51. Você tem ouvido músicas ou tons dentro de você mesmo sem ter qualquer aptidão musical? 52. Já teve pressentimentos a respeito de ocorrências cotidianas com você ou com outros, as quais vieram a se confirmar? Isso é uma boa pergunta. 53. Você já teclou num computador algum texto que, pela qualidade e velocidade com que fez, percebeu que estava dominado ou inspirado por alguma força superior? 54. Submeteu-se a alguma cirurgia mediúnica ou cura espiritual? 55. Já lhe ocorreram em sua mente imagens de eventos acontecendo em locais distantes, conhecidos ou desconhecidos, e que depois você constatou sua veracidade? 56. Submeteu-se à intervenção cirúrgica com anestesia geral e permaneceu em coma inesperado por algum tempo? 57. Já houve algum fenômeno de transporte espiritual junto a você? 58. Você pratica atividade ligada à meditação, ao desenvolvimento das faculdades psíquicas? 59. Já lhe aconteceu alterar repentinamente o seu estado de humor sem qualquer causa conhecida e a sua revelia? 60. Faz parte de cultos da Igreja Messiânica? 61. Você já realizou alguma cirurgia mediúnica como médium? 62. Auxilia diretamente pessoas que possuem mediunidade explícita no seu exercício? 63. Você tem se sentido atraído pelas obras dos pintores clássicos do passado? 64. Já lhe ocorreu ter problemas de afetos inapropriados por algum tempo? 65. Você tem o hábito de escrever sem necessidade, às vezes em locais inadequados, em qualquer pedaço de papel? 66. Utilizou-se de recursos mediúnicos de terceiros, por exemplo, cartomantes, tarólogas, ciganas, astrólogos, etc., para a solução de seus problemas? 67. Logo ao acordar, você já viu imagens fugazes de pessoas próximas à cama? 68. Já fez teste de cartas Zener alguma vez? 69. Próximo a você ou com objetos seus, já ocorreu alguma combustão espontânea?
70. Ocupa alguma função na instituição de cuja religião é adepto? 71. Já lhe ocorreu sentir vontade muito forte de chorar sem causa aparente, que só foi aliviada após seu desabafo? 72. Você tem, ao menos semanalmente, hábitos ou rituais religiosos? 73. Você aplica massagens terapêuticas ou massoterapia? 74. Já ocorreu algum fenômeno de sincronicidade, um tipo de conexão acausal, em sua vida? Já ocorreu algum fenômeno de sincronicidade em sua vida? Um tipo de conexão acausal? 75. Mesmo sem aptidão para desenho ou pintura, você já teve desejo de passar para o papel imagens especiais que lhe vêm à mente? 76. Já lhe ocorreu ter delírios persecutórios, que significa mania de perseguição, prolongados? 77. Você tem facilidade em produzir textos escritos a lápis, caneta ou no computador sem ter tido preparo técnico para tal? 78. Você já encontrou involuntariamente. Você já entrou involuntariamente em transe alguma vez? 79. Quando você esteve próximo a imagens sacras ou em ambientes religiosos, já teve a sensação de ter visto vultos próximos a elas? 80. Já esteve sob hipnose? 81. Já ocorreu algum fenômeno de transcomunicação em aparelhos eletrônicos manuseados por você? 82. Você já teve alguma regressão de memória a vida passadas, espontânea ou provocada? 83. Já lhe ocorreu, em dado momento, realizar alguma fala incoerente, inapropriada ao ambiente, sem seu controle? 84. Você utiliza mais frequentemente para tomar decisões a intuição em lugar da razão? 85. Você tem o hábito de fazer visitas às pessoas, à pessoa doentes em casa ou hospitais? 86. Você tem recebido muitos convites para ir a algum centro espírita ou tem recebido livros espíritas de presente? 87. Você tem o hábito de fazer desenhos quando tem papel e lápis à mão enquanto pensa ou está à espera de algo? 88. Você costuma ter inspirações para escrever poemas, crônicas ou contos de ficção? 89. Você, ao fechar os olhos ou em meditação, já viu imagens inabituais que se movem independentes de sua vontade? 90. Sob sua influência e vontade, já ocorreram entortamento de colheres ou interrupção dos movimentos de um relógio? 91. Já lhe ocorreu por algum tempo ter ideias fixas, prolongadas ou fixações persistentes? 92. Nas vezes em que você se feriu, houve rápida cicatrização?
93. Você tem o hábito de passar muito tempo fazendo desenhos à mão ou no computador sem ser sua ocupação profissional? 94. Quando estuda ou estudava, você costuma ou costumava escrever para entender melhor? 95. Em sua infância, ocorreu conversar com pessoas, crianças ou não, que só você via? 96. Em sua presença, saído de você, já houve odores de éter, de perfume ou de assemelhados? 97. Já lhe ocorreu ter fuga de ideias por tempo prolongado? 98. Você sente ou já sentiu ao se concentrar, impondo as mãos sobre alguém ou sobre algum objeto, como se saísse uma espécie de energia de suas extremidades? Você sente ou já sentiu ao se concentrar, impondo as mãos sobre alguém ou sobre algum objeto, como se saísse uma espécie de energia de suas extremidades? 99. Você, quando viaja de férias, dá prioridade a ir a museus, ver pinturas, esculturas de artistas famosos do passado? 100. Você consegue se expressar melhor escrevendo do que falando? 101. Já lhe ocorreu conseguir prever o futuro de alguém? Ou mesmo saber de coisas que vão acontecer em estado completamente consciente, tendo uma espécie de segunda vista? 102. Geralmente, aparelhos elétricos e eletrônicos de seu uso costumam quebrar ou dar defeitos com muita facilidade, sem causa conhecida? Bom, agora eu vou dar uma pausa, daqui a pouco eu volto.